feira nada, não se vê nada. Ah, logo à primeira. Aliás, é rápido, não é? Esta é a água! Lá em cima? Não? Não, porque assim, vejo. Um gajo larga e larga. Larga e eu. Mas deixa, deixa logo. É mais um bocado de gasolina, menos um bocado de gasolina. Aventura, vamos nós agora? É que dar uma ajuda ao Fonseca. É. É que serem alpino. Está muito certinho. Está muito certinho. O som que eu gosto, não quer barulho. Não, não, não. Está, também gosto. Está. Olha aí, olha. Que aprender a aterrar como é o sol da estrada. Ui, tu vai aterrar no todo desligado. Está bom, chá, está bom. Não há vento. Silêncio. Um gajo que não sabe para nós. Ah, estou aqui à matrícula do. Tá, e eu também estava. Estava na caraça. Está nada, cara, não é bana. É que eu tromo um campo. Nada, foi, foi boa.
mal filmar, mas assim também aprendo. Mas olha que aquele filme que fiz em Viana deu para me ensinar algumas coisas. Está bem? Pronto, ele mandou cortar, não cortou. Se calhar vou. Beato, eu depois digo ao pai. Tá? De repente, gosto. Até já, beijinho. E ele estava lá. No mais! Trava! Boa!